Fala galera do YouTube, tudo certo com vocês? E galera, bem-vindo a mais um vídeo. E dessa vez, um vídeo de pagando promessa. E se é a primeira vez que tu tá aqui no é, chegando no canal, já deixa teu like, se inscreve e vai nesse vídeo aí que tá aparecendo nos cards, que vai ser o nosso primeiro vídeo da batalha que definiu o rumo supremo desse vídeo, desse master vídeo aqui que vai ser 36 códigos liberado para Todo mundo, quem pegar, pegou Beleza? E a galera do Que acompanhava o nosso Instagram Lá eu dei um pequeno spoiler falando o horário Que ia sair o vídeo. Pô, se tu não acompanha A gente no Instagram, segue a gente lá no Instagram Pô, Jorge T... Jorge Ostra TCG, beleza? Então galera, é isso Esse aqui é o fruto da nossa competição De golpe fluido contra Golpe de -de decisivo, né? Resumindo, eu era golpe decisivo Vocês eram golpe fluido Se eu ganhasse, a gente tinha que bater 100 lá likes nesse vídeo e se vocês ganhassem os, os 36 códigos iam direto pro YouTube. E como foi vocês que ganharam, então os 36 códigos vão ser disponibilizado direto para vocês quem pegar pegou e é isso aí, beleza? Bora partir para o um Box, mas novamente, galera, Fortalece com teu like, se inscreve pra gente bater 400 inscritos ainda esse mês, beleza? Eu confio que a gente vai conseguir sim, tá? E se você tá perguntando, pô, Jorge, tu tá um dia sem postar vídeo isso, eu tô há um dia sem postar vídeo. Mas deixa aí nos comentários, galera, vocês querem que eu poste vídeo todos os dias? Porque eu tô meio que analisando o algoritmo do YouTube para ver qual, qual é a dele, quais são os dias vão para eu colocar vídeo ou não. Mas se a galera fortalecer aí dando like, é, Todo dia eu tenho um box para todo dia, beleza? Então, ó, sem mais enrolação, sem mais apresentações, bora para nosso unbox, cara. Que agora eu quero tirar Charizard, ó. Peguei seis caixinhas lá, lacradas do Pikachu. É mais uma unbox de uma case do Pikachu, tá? E se a galera quiser que eu abra uma case de triple pack, deixa nos comentários. Jorge, confio. Eu sei que a tu, o teu azar vai passar na case de triple pack. Aí a gente vai pra uma case de triple pack, beleza? Então, aqui, ó. Vamos iniciando a nossa, a nossa primeira box. Fala, galera. Novamente aqui com corte. Comecei a fazer o vídeo aqui. Vocês estão vendo que tá tudo aberto. Eu esqueci de fazer a nossa brincadeira, né? Mas eu. Relaxa, que eu tava bem no comecinho da unboxing quando eu lembrei da brincadeira. Então, ó. Pô, galera, comenta aí qual carta tu acha que vai vir ultra rara, que vai vir na próxima Unbox, valendo que a pessoa que se acertar, é mais um triple pack que a gente vai abrir, beleza? É um triple pack que a gente vai abrir, os códigos é todo para vocês. Então, pô, galera, tem pouca gente comentando, bora comentar, pô, fortalece aí, galera. Chega no like e, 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 comenta, e comenta qual ultra rara tu acha que vai vir no nosso próximo vídeo de Destinos Brilhantes, valendo um triple pack que eu abro aqui, os códigos não vai Todos para vocês, beleza? E no último vídeo foi o Gilberto Neto falando que ia vir o Suicune Shine e o João Paulo falou que ia vir o Sentikov Shine. Porém, o Igor, ele comentou no vídeo Da Elite Trainer Box, depois que a gente tinha lançado O outro vídeo, e como poucas pessoas Comentaram no último vídeo, eu fui lá E resgatei o, o, o comentário dele O Igor falou que vai vir um Charizard V-Max Shine, hein? Tomara que Venha, hein? E galera, bora Pro nosso vídeo, da caixinha do Pikachu E bora meter bala, beleza? E galera, a câmera continua tremendo Aí, porque meu tripé de ferro quebrou eu Tô usando um tripé de polietileno Que até vocês conseguem ver aqui, ele tá apoiado numa caixa é, então esses vídeos vão ficar Treme... eu já eu, eu já comprei outro tripé, mas até, mas até chegar e as nossas unbox aqui como a gente abriu muito produto. Ah, eu sempre queria essa cartinha, pô. Essa cartinha aqui, ó, ela vai pra minha coleção. Muito bonita essa Rulu. Guardadinha pra minha coleção. Olha só. Topzera, pô. Topzera é galera, e deixa o like aí, se inscreve já até me perdi nessa rolo aí que chegou e ah, as nossas unbox as nossas unbox elas são lentas para a galera que tá, primeira vez está tá assistindo esse vídeo só no começo da coleção depois que a galera já conheceu a, a, a coleção aí as unbox são mais rápidas né porque a galera curte uma unbox mais rápida no começo para apresentar carta por carta por, por carta é só para é só no começo da coleção né agora todo mundo já conhece ela já sabe o que o, o que vem o que é que não vem vamos só mostrar para a galera o hate, o hatezinho. e a divi, mas tá valendo, hein? Ó, pra galera que nunca viu uma divi, Tá valendo, tá valendo, tá valendo. Vira a cartinha. Vamos código zera aqui, código zera. E três códigos já. Tenho que me apressar aí. Não posso enrolar muito nesse vídeo aí, porque a galera gosta de vídeo de até 10 minutos. Passou de 10 minutos, a galera não curte muito vídeo de... passando de 10 minutos. E. Código zera pra vocês, ó. Quem pegar, pegou, galera. Quem pegar, pegou. É assim que tá funcionando aqui agora. E desculpe essa tremedeira que tá na minha câmera. Tomara que o novo tripé de ferro que eu comprei chegue logo. Eu comprei pela shopee E se tu, ó, tá se perguntando onde que eu posso conseguir essas caixinhas do Pikachu, Triple Pack de estilos brilhantes, link na descrição para correr pro nosso site. Lá também tem produtos de estilos de batalha, viu, galera? Opa! Três Shines na caixinha, hein? Caixinha muito, muito boa. Cursola de Galar, bonitão. Esse aqui acho que a gente ainda não tirou. E o código aqui para vocês, tá? E galera, deixa eu colocar agora no sleeve. É, eu separei aqui, ó. Sempre protejam as suas cartas ultra raras no sleeve, tá? Pra elas não danificarem. Eu vejo muita gente aí negociando nos grupos com cartas super raras, mas não pro protegeram quando era para ser protegido. As cartas estão super danificadas e perderam muito, muito dinheiro, ó. Então, ó. Sempre colocando as cartinhas. No seu devido local, beleza? E bora ó, agora a gente tá indo pra uma segunda box de Pikachu. Naquela, naquela box a gente tirou três ultra raras, tá? Vamos, a, a, a média tá sendo duas ultra raras por, por caixinha do, do, do Pikachu, totalizando num, num, num total de 12 ultra raras. Às vezes a gente fica com 11, aí, mas às vezes tem, tem uma que a gente tira 13. Eu acho que teve uma case azaradíssima aí que a gente tirou só. Que a gente tirou, acho que só 9, é, né? Acho que foi nove mesmo. A gente nunca, nunca chegou a, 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 a tirar oito. É, mas é isso, galera. Vamos tocando, tocando para frente. Já, tô, já tá me perdendo pensamentos. E, pô, eu acho que é o terceiro vídeo de seguir que a gente faz de destinos antes que tira esse Darmaritan. Mas tá valendo. É um shine, né? É um shine. É um Darmaritan. É um bom shine. E está começando a lotar aqui minhas. Minha pastinha aqui do lado aqui, eu devia ter colocado um recipiente para colocar as cartinhas avulsas aqui. E um Indidi. Vamos colocar aqui. Ah, galera! Parou, parou, parou! Teve um pequeno corte no começo aí, tá certo? Que foi demonstrando as cartinhas que vieram, tá? Eu não gravei, vou ter que fazer um pequeno corte agora para ir gravar esse vídeo. Depois eu volto pra, pra essa parte aqui, beleza? Deixa eu fazer esse cortezinho. Opa, galera, voltamos aqui do corte, ó. Até abriu um, um Buster aí que não veio nada, vocês podem relaxar, pe pega esse, esse códigozinho aqui. Esqueci de fazer a brincadeira, mas eu já fiz aí, vocês já viram que tá tudo editada. Foi nesse momento aí que eu esqueci de fazer a brincadeira e fiz o corte que vocês viram no começo do vídeo, hein? Massa, né? E vamos pro nosso último Buster dessa case, ó. Essa case, ela veio, essa box, ela veio bem ruim, porque só veio uma Ultra Rara, que foi a Ultra Rara do Darmaritan de Galar, E Eu não mostrei o código, mostro o código, eu não posso perder os códigos, hein? 36 códigos, tem que mostrar os 36 códigos de todas as caixinhas que vão vir aqui, beleza? E vamos indo, né, galera? Agora a gente vai para pra mais uma. Pô, a gente abriu três? Não, a gente abriu duas, né? Três, tá certo. Tem mais uma aqui do meu lado aqui, fechou. Tem mais quatro, então tem mais quatro cases pra, pra gente abrir, mas a gente tá na média de dois, tá? Tamo God aí, é importante ficar na média, tá? Tem, algumas vão vir mais, outras vão vir menos, mas o importante é no final a gente terminar com a média de 12, beleza? E ó, um Yamper Shine, beleza, conseguimos mais um Shine aqui pra gente. Código Zera, pra vocês. Fechando os nossos 36. Temos essas três cartas pra vir pra gente finalizar a nossa unboxing. E ter uma cartinha a mais para aparecer para vocês, beleza? Ó o códigozão aí. E só vamos, galera. Só vamos. E, e galera, se vocês puderem fortalecer pra gente chegar nos 100 likes aí, eu sei que eu perdi, né? Mas se vocês quiserem me ajudar a chegar nos 100 likes nesse vídeo, eu vou, pô, eu vou ficar muito feliz. Muito grato mesmo, beleza? Quanto mais vocês ajudarem mais o canal vai crescer e ele vai pegando uma visibilidade muito, muito, muito maior. E, pô, essa casezinha aqui vai vir ruim, hein? Vai vir bem ruim essa casezinha, pelo jeito. E meu bolo de carta ali, que, pô, galera, é domingo. Tô pensando em pedir um mega triple X escarpado. Ai, ai, mas eu não posso, hein? Eu tô de dietinha, não posso ficar comendo esse, esse, essas comidas muito gostosas. Mas eu estou com, se eu, se eu, se eu tô morrendo de vontade, eu tô morrendo de vontade de comer essas coisas deliciosas, super amazing. E, pô, galera, mais uma casezinha que, que só vai vir uma ultra rara, pô. E não dá, né, galera? Se assim não dá, a gente tem que fechar a nossa média de 12. E a, a, agora, com essa caixinha, a gente perdeu a nossa média. Era pra ter seis ultra, ultra raras aqui. E não tem seis ultra rara. E bora pra mais uma casezinha. Vamos ver o que que vai vir, o que que vai vir. E... Bozo... Tá, o a gente coloca aqui porque eu sempre gosto de mostrar quantos Bozord que eu tirei. Pra vocês ver que o Bozord me persegue. order é uma carta que não gosta de mim. É uma carta que me adora, vir me zicar. Ó, veio veio uma vi. Qual vi será que veio? Indie de vi. oh no! Que desgraça! E o código Zeira. Acho que nem mostrei esse código de direito pra vocês, mas não veio nada assim de muito bom não. Beleza? Vocês podem ficar tranquilos. E, dando spoiler ali, já peguei que não veio nada, mas o código zero aí, ó, quem pegar, pegou, ó, quem pegar, pegou, quem pegar, pegou, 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 pegar, pegar, pegou, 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 beleza? Pô, será que a gente vai abrir uma caixinha não vai vir uma outra rara? Não, veio a de já, né, mas, pô... Pegamos várias caixinhas zicadas Que só veio uma Uma shine, uma shinezera Ainda não veio nenhuma pro pô. tipo Essa caixa tá zicadona, hein Galera, eu vou mostrar os códigos, às vezes eu não sei se eu mostrei esse aqui Se eu, jogue, eu, eu, eu joguei na pilha errada ou não Tá? Tá os códigos aí E vamos pro nosso último buster aqui, pô Três busters seguidos, só com Três caixinhas seguidas, só com uma ultra rara não dá, né Vamos ver, que, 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 que... Aê, pô Pelo menos a gente tirou Duas ultra rara né esse daqui a gente ficou na média. E pega o código aí para vocês. E... Pô, oh, as duas últimas, hein? A gente, a gente já tirou conta Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Era pra gente estar tá com oito. Era pra gente estar tá com oito. estamos devendo uma aí. estamos devendo uma, hein? estamos devendo uma. A gente tem que tirar três e um, hein? Ó, eu já vi que brilhou pra, pra caramba ali. Buizel. Nikit. Kaknia. Espada es... blá, enferrujada. E ó, o Creamy V VMAX? Pô, eu achei que ia vir uma carta melhorzinha, né? Mas fazer okay. Viu, ó, o quê? Veio o V VMAX. Não é uma carta, oh meu Deus do céu. Mas é uma ultra rara, né? Tá valendo, né? Eu achei que, pô, pelo brilho ia ser uma Uma Shine Fuerte muito bonitona, né? Mas infelizmente acabou não sendo, tá? Mas é a vida acontece. Opa, opa, Portgate V. Pô, Portgate V está mó difícil de vir em Shine ainda, ó. A sorte começou a torcer para nós. Uma boa carta. Pega os códigos aqui. Eu tenho, que, eu tenho que eslivar isso tudo aqui, mas, pô, tô ficando sem, sem espaço na minha tela já. Vou eslivar depois do vídeo, relaxa. Pode relaxar que depois do vídeo eles vão ficar bem eslivadinhos e vão lá pro nosso site. A, a maioria das cartas que vão pro site, as, as únicas que não vão, eu falo aqui para vocês. Ó. Essa daqui eu gostei. Vai para minha coleção. Mas, normalmente 99% das cartas vão para o nosso site só aquelas cartas que eu acho que elas estão muito baratas agora e eu seguro elas para vender quando elas tiverem é, valorizadas ou que tem potencial de valorizar muito né eu tô com essa visão aí mais futurística mais para o futuro né tem que vir três por tem que vir três tem que vir três para compensar aquela box que não veio nada a gente tem que fechar na média de a gente tem que fechar na média de 12. Ultra rara. Não podemos. Eu, eu, cara, eu não, não, não vejo nenhum, nenhuma carta que o pessoal fala. Nossa! Compensou, hein? Tá vindo cartas muito mais ou menos, hein? It's not good, my friend. É, galera. Será que a gente vai ficar na... abaixo da média nesse vídeo? Ó, a nossa última box, tá? Lembrando que tem sempre aquela boxzinha que não vem nada, pô. A gente abriu três seguidas aí que só vi uma ultra rara, acho, né? É, então tomara que tenha uma aí, pô. Essa box, ela tá zicada, hein, velho. Essa box tá zicadona. Só o Poltergeist V aí, que... Esse Shine aí, que eu sei que ele tá mó difícil de vir. Mas, no geral... Mas, no geral, não veio ultra raras muito boas, assim. Aquela Rulo ali, eu sei que é top. É, galera. Né, vamos bater na trave, hein. Tem que vir três ultra rara e a gente tem quatro Buster. Tipo, tá difícil, né? Tá difícil. Tá difícil. E... Nossa, pô, galera. Horrível, hein. Essa case aqui, ela tava simplesmente... Horrível! Horrivelmente arribil. horrível! Arribil. E não vai vir nada! Pô, não vai vir nada mesmo, galera! Pô, galera, é o seguinte, ó! Não tem mais como vir 12 ultra raras, beleza? A gente tá com duas aqui, então vamos rezar pra gente bater 11, tá? 11 ou 10, né? Pô, ficar um, um, uma caixazinha sem vir nada, pô! Pelo, pelo menos veio uma, né? Vai, vai! Culfant Shine é uma boa carta, né? Tá valendo! E, pô, galera, essa case aqui, ela tava fraquíssima, olha só. Ela tá muito fraca, essa case. Muito fraca mesmo. Não veio nenhuma carta aqui, ó, meu Deus do céu. E a nossa última case, a gente vai fazer suspense em Horsey, Howlett, Morpico. Eu já até mostrei, FlatZel e, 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 tá. Tá valendo, vai. Melhor do que nada, tá valendo. A gente fechou com 11, não é 12, mas fechamos com 11, né? Não é ruim, mas também não é bom. Tá, e acabou, né, galera? É isso. E tinha que vir o Suicune e não veio. Tinha que vir um Sentiskov V-Shine e não veio, né? Era isso, né? Vamos vamo até mostrar aqui. Sentiskov V-Shine não veio e o Charizard V-Max e não veio, né? Infelizmente não teremos busters extra nessa unboxing, mas veio, ó. Veio 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11 mesmo. Essa carta aqui, infelizmente, ela tá muito desvalorizada. Só que essa carta aqui é bem boa, tá? Ela tá mó difícil de vir. Essa aqui, na minha opinião, foi a melhor carta que a gente tirou. Mas, no geral, foram só cartas mais ou menos, né? E a Hulu, que eu tava aqui querendo muito essa Hulu, beleza? Então, galera, se inscreve, deixa teu like aí, comenta pra no próximo vídeo. Pô, se mais pessoas tivessem comentado, com certeza a gente teria aberto esse triple pack extra aqui, né? Mas a galera não comentou, não, não abrimos, pô. Vamos comentar, senta o dedo no, no, no like aí, beleza? Então, galera, é isso. Um beijo, um abraço e até o próximo vídeo, hein?